Olá meus amigos, bom dia, estou de volta mais uma vez, trazendo mais um vídeo aqui para vocês desses canarinhos muito bonitos. Canarinho da terra solto aqui, ó. A gaiola aberta aqui na natureza. A gente colocou só para ver, eles entram e saem a hora que quer, ó. Se alimenta e voa e vai embora, não precisa ninguém estar prendendo eles. Olha lá. Olha lá, a gaiola aberta, agora ele já se alimentou, agora ele vai sair e vai embora, ó. Tá vendo? Muito bacana, olha lá o casalzinho na área. Muito bacana mesmo. O picharrinho cantando ali na outra árvore. Olha lá, muito bacana mesmo. Olha lá, voltaram para a gaiola para se alimentar de novo, ó. Veja que coisa linda aí, ó. E o picharrinho cantando ali também solto na árvore. Uma outra árvore que tem, eu estou filmando o canarinho aqui. Muito legal. Coloquei uma gaiola aqui e eles estão entrando e saindo, se alimentando e indo embora a hora que quer. Entra e sai. Muito bacana mesmo. Aqui em Piranguçu, no sul de Minas, muito legal lá. Vão entrando na gaiola para comer, se alimentar lá, ó. Muito bacana mesmo, a cachoeirona ali embaixo. Então achei essa gaiola, coloquei comida dentro só para ver o que acontecia. E eles entram e saem a hora que quer, muito legal, ó. E tem um picharrinho ali no meio do mato me mandando ver, só que não deu pra me ver ela ainda. Mas tá cantando bastante o picharrinho. É isso aí, pessoal. Se vocês gostaram do vídeo, se inscreva, deixe seu comentário e seu like aí para ajudar o canal a crescer um pouco. Compartilhe com os amigos e não esqueça de ativar o sininho para receber os próximos vídeos. Muito obrigado. Bom dia e fica com Deus.